darkness falls. The world calls for heroes. Fala galera, sejam bem-vindos ao Omega Games, aqui é o Omega Red trazendo mais um vídeo pra vocês, dessa vez esse jogo incrível, incrível, galera que jogou aí World of Warcraft vai sentir bastante nostalgia aí, finalmente nós vamos ter a possibilidade de ter um jogo desse calibre, né, para dispositivo mobile. Então, como esse vai ser um gameplay um pouco longo, pega agora mesmo aí sua sopa de macarrão com banana da terra, e vamos pro vídeo, beleza? Eu não cheguei a jogar o jogo ainda, tá? Então nós vamos fazer aí as primeiras impressões aí com vocês. Vamos ver como que tá o jogo. Eu vi que o gráfico dele tá muito bonito. O jogo tem bastante opção, tá? Pra você tá escolhendo. Você tem aqui, ó. Vamos contar quantas classes temos. Guerreiro. Top, né? Você pode escolher. Não é gender lock, tá? Então, tanto masculino quanto feminino. O guerreiro seria equivalente a um tanque, né? O fighter que seria um DPS. Beleza? Rogue, né? Um ladino. Feiticeiro. Um mago. Muito bom. Um Dark Sage. Acredito que seria aí algo parecido com... necromante, não. Com Warlock, né? Um clérigo, né? Healer. Paladino, todo mundo conhece. Top, hein? Lança, escudão, muito massa. E um arqueiro. Nós temos aqui 3, 6, 9 classes e 4 raças. Então nós temos aí humanos. Bem parecido, cara. No mesmo estilo aí. Vai ser um MMORPG muito top esse jogo, tá? A galera que curte, super recomendo. O jogo tá muito bonito. Então, vamos lá, a gente vai fazer uma análise. Então temos aqui os humanos, os elfos nós já vimos. Vamos ver os orcs. Massa também, bem característico. Muito bom, vamos ver um orc guerreiro como é que ele vai ser. Top, hein? E nós temos aqui os anões. Tem aí a galera que é fã de anão. Eu acho uma classe bem maneira, bem interessante. Aparentemente a gente não tem benefício nenhum por escolher classe, tá? Escolher raça, desculpa, tá? Tipo assim, geralmente anão ganha constituição, humano, né,
não ganha nada, o elfo ganha destreza, essas paradas assim. Aqui é mais estética mesmo. E uma coisa interessante que eu vi é que você, além de você escolher aqui a sua classe, essa classe ela se subdivide, cara. Então, assim, você tem muita opção. Se liga só aqui, ó. Por exemplo, o guerreiro, ele pode virar depois vanguarda, guardião ou gladiador. E aí você consegue vir aqui. Beleza, nós estamos aqui, guerreiro. Ele pode virar um guardião. Você consegue vir aqui e ver a skill do guardião, sacou? Olha que top, ó. Ataque normal. Um ataque de cleave que pega em área, né? Shield Bash. Olha lá, o terremoto. Legal. Charge. Então, assim. Pra galera que jogou aí, né, velho? Só quem jogou aí já sabe. Inclusive, essa era a minha build quando eu jogava o WoW, cara. Nossa, era muito top, tá? Eu fazia um Warrior Tank. Olha que doido. Batia muito. Meu Warrior Tank batia muito. Então, vamos lá. Eu vou escolher aqui. Vou escolher um orc que eu acho mais maneiro, tá? Beleza, vou escolher um orc. Lutador. Beleza, ele seria um guerreiro DPS, né? Vamos pegar um orc lutador que eu acho que seria mais conveniente. Você pode escolher aqui, então vamos lá, a cor do orc. Acho que o orc tinha que ser verde, né, cara? Não tem. Tem ele meio vermelho, um orc meio rosinha. Acho que isso aqui. Cadê? Então vou fazer tipo o Hellboy, sacou? Chamar de Hellboy. Tem como escolher a cor do cabelo. Vamos lá. Ah, vou fazer ele com cabelo branco aqui. Customização do jogo tá legal, né? Bastante opção até para um jogo mobile. Vou fazer ele feio igual o capiroto, porque, né, o orc. Vamos ver a boquinha dele, como é que vai ser. Nessa. Deixar a primeira mesmo, que é padrão. E aqui a gente tem como randomizar, né, a aparência. Beleza, então vamos lá. Vou escolher o nome do personagem. O Omega Red. Aproveitar que ele já é vermelho. Vai combinar direitinho. Então vamos lá, vamos entrar no mundo, vamos ver aí como que é a gameplay desse jogo. Eu achei o gráfico bem interessante. Sinceramente, assim. Né, para um jogo mobile, me surpreendeu bastante. E é um jogo bem pesado, tá? Ele, assim, a instalação dele é pouco mais de 2 GB. Eu não consegui. Eu não tive que fazer muito download. Acho que eu fiz 18 mega só de download depois que eu baixei o jogo, mas o jogo é bem pesadinho, assim, 2 GB. Então, se você não tiver muito espaço aí, você não vai conseguir baixar ele e jogar, beleza? Então vamos lá, eu vou pular essas partes aqui para a gameplay não ficar muito longa. Cara, eu sim, eu tô impressionado com o ambiente, cara, do jogo. Olha só, bicho. Nossa, cara, isso aqui vai dar muito player, na moral. As primeiras quests aqui deve ser a gente matar aqueles porquinhos, aquelas paradas, né? Vamos lá. O jogo tem. Jogos de MMORPG mobile, ele tem esse sistema aqui de auto-quest, né? Até porque o mundo, esse jogo sim é um mundo aberto, tá? A gente tem muito MMORPG dito de mundo aberto aí, mas que é mundo semi-aberto, que tem que carregar algumas fases. Você chega num lugar, aí dá aquela tela de loading, e aí você tem que passar para a próxima fase e tal. Aqui não, aqui literalmente é mundo aberto. Você vai andar aqui indefinidamente. E não vai ter limite, sacou? Por isso que o jogo tem esse tamanho. Não tem como os caras fazerem o jogo com a qualidade gráfica legal e com um ambiente tão grande desse, tendo pouco espaço, né? Isso exige recurso, por isso que o jogo tem esse tamanho todo. Então vamos lá, eu tô doido pra ver a gameplay dele aqui. Vou colocar aqui uma roupa. Olha, na verdade eu meio que me transformei para fazer essa quest aqui, né? Eu virei esse ogro. E agora? Vamos lá conversar com esse cara aqui, ver de qual é. Vou avançar esse diálogo aqui para o gameplay não ficar muito maçante, beleza? Então vamos lá, nós estamos seguindo esse cara aqui. MMORPG, galera, é um jogo que você tem que ter paciência para jogar, né? Não adianta aí você. Ó, esse load que teve aí foi para carregar a animação, tá?
Não pensa assim, ah, o jogo é. Não, isso é pra carregar a cutscene, que é completamente normal, porque é algo fora do gameplay do jogo, né? Então vamos lá, ó. Aqui o ataque normal. Vamos ver aqui. Dessa porrada. Tem que conversar com esse carinha aqui, vamos lá. Eita, quem que tá me batendo aqui, jovem? Ó, tem uns orcs sinistros aqui já me cacetando a porrada. Toma aí, meu. Toma aí, ó. É. Agri geral ali, hein? Deixa eu ver aqui se segurar o botão você mantém atacando. Acho que já morreu todo mundo. Vamos lá conversar com esse cara aqui. Me deu alguma coisa, subi de nível. Aí à medida que você vai subindo de nível, vai desbloqueando ali as skills, né? Agora eu vou montar, opa, montaria top. Eu posso compartilhar isso aqui se eu quiser nas redes sociais, ok? Não vou fazer por enquanto. Então vamos lá. Vamos escapar do carinha ali. Então a montaria, inclusive, do Orc aí tá bem parecida, né? Com a montaria do Orc no WoW. Vamos falar com a Gepuro. Olha o tamanho do bichão lá, meu irmão. Nós vamos ter que enfrentar. Eu já imagino isso aqui numa raid. Montando uma raid 25 nego aí. BR fazendo os clubes. Aí, ó. Aqui a gente consegue ter uma visualização, tá? A gente consegue mexer a tela. Bem legal. Eu tenho que derrotar o Arash. Então, o que que eu vou ter que fazer aqui? Jogar isso aqui na cabeça dele, ó. Tentar mirar ali, minha mira não tá tão boa assim, mas. Estamos jogando aqui, causando dano, beleza. Arash derrotado. Então, primeira quest aí, bem tranquila. Você consegue mexer aqui, achei legal, né? Você pode. É mudar a sua visão aí, chegar mais perto, mais longe, enfim. Vamos falar com o Dekara de novo. E assim, início de MMORPG não tem muito o que fazer, né? Você vai fazendo as missõezinhas bobas, né? Vai pegando item, equipando, etc. E início, a gente brinca assim que o MMORPG ele começa de verdade quando você chega no nível máximo, né? Porque até lá você só vai fazendo as missões para poder chegar no nível máximo, que é onde o jogo realmente começa. Mas aí tem também a questão. Já tô no nível 6, já aprendi mais uma skill. Tem a questão também da parte de customização, né? A gente vai aprendendo as técnicas novas, vai colocando as armaduras mais maneiras e tudo. E vai vendo o personagem que começa com a armadurinha palha ficando totalmente full plate, né? Sei que é doido. Eita, agora sim. Agora começou a porrada. Vocês veem que o jogo tá bem fluido, né? Até agora não apresentou lag. Vê que a batalha não é tão rápida, né? Os caras têm uma. Tem que eliminar 5 Evil Butchers. Bem legal o skill, curti. A animação é fluida e o jogo não trava. E a batalha não é tão. Vocês veem que para derrotar o cara aqui não tá fácil não, bicho. Tô tendo que bater bastante. Agora eu tenho que derrotar mais um Nox e dois Evil Corruptors. Ele ataca automático, tá? Tipo assim, o automático eu falo, não precisa ficar apertando o botão. Eu tava apertando o botão igual doido aqui. Mas você pode se ater só às skills.
Rapaz, esse cara tem bastante life. Já tô com 69% de life. Vacilei, era pra eu ter saído da área de ataque ali, né? Enfim. Ó, que doido, cutscene. Maguinho ali vai fazer alguma skill. É, sumiu. Ó. Você vai pagar o preço por deixar uma cicatriz no meu rosto, na minha pele. Doido, hein? Esse cara aí parece ser um rogue. Aí chega o meu personagem boladão, cadê ele? Ele que tem que salvar a donzela lá, pô. Vocês veem aí que o jogo realmente é mundo aberto, né? Isso aqui literalmente é um MMORPG de mundo aberto de verdade. Porque eu joguei muitos MMORPG, cara, que falava que era mundo aberto, mas tinha que ficar dando load. Esse load aqui é normal, né? Pra quem jogou versões de computador aí sabe. Você vai sair de um mapa pra ir pra outro, não tem como. Mas desde que você tá naquele mapa, você consegue andar aqui de boa. Achei bem legal isso aqui, tá? O gráfico tá massa. Deixa eu ver o que tem de bônus aqui. Aqui são os prêmios de login, né? Cada dia que você entrar, você vai receber aqui um login. Ganhei essa corujinha que eu não sei pra que serve ainda. Ok. Esse tipo de jogo, assim, galera, costuma não ser muito pay to win, tá? Galera que tem restrição aí, ah, não jogo, jogo pay to win e tal. Esse tipo de jogo a galera costuma ganhar mais dinheiro vendendo skin, vendendo montaria bonita, essas coisas, entendeu? Nada que atrapalharia a experiência do jogador normal. Tipo assim, então você consegue jogar free de boa. Aí futuramente tiver algum pacote aí que te agrade, você compra alguma coisa, mas costuma não atrapalhar na experiência do jogador. Como tem muito jogo aí que se o cara não comprar, né, meu celular deu uma travadinha. Se o cara não comprar, ele não consegue fazer nada. Bom, beleza. Então tá, eu vou ficando por aqui. Gostei bastante do jogo, tá? Minha nota final aí... Bom, a princípio, né? A princípio eu tô dando 9, porque o jogo tá fluido, tá bonito, né? Ele não travou. Realmente uma proposta de MMO aí com muita opção, porque é muito chato. Eu já joguei alguns MMORPG que você simplesmente tinha que... sei lá, optar entre 3 classes e pronto, aí ficava todo mundo igual. Aqui você tem muita opção, você pode mudar para muito lado, né? Você vê que cada classe ali tem mais ou menos 3 opções para você poder escolher depois que a classe tiver no modo Awakening dela, né? Depois que você for evoluir sua classe. E são 10 classes com 4 raças diferentes, então assim, realmente fica bem variado. A gente tem bastante opção de montaria aqui. As armaduras são diferentes, a aparência dos personagens, o que realmente torna aí um MMORPG legal para se jogar, beleza? Então, se você gostou, não deixe de baixar. World of Kings vai estar na Play Store, vai estar na App Store aí também, beleza? Dia do lançamento é 31. Agradeço aí a produtora por ter me concedido acesso antecipado para poder estar mostrando para vocês o jogo aí. Então, valeu, galera. Falou, fui.